Com entrada gratuita, acontece nesta sexta-feira, dia 28 de junho, uma noite de seresta com gostinho de festa junina no Centro de Artesanato de Januário. É uma maneira da professora Pingo e Fernando agradecerem o carinho das pessoas pelos 60 anos desta pessoa que é incrível. Acompanhe o recado deles aí. Meus amores januarenses, em comemoração, em continuidade à comemoração dos meus 60 anos, louvando a Deus, eu queria convidar cada um de vocês, logo mais à noite, estarmos juntos numa seresta, eu, assim como o meu eterno namorado, oferecendo para vocês músicas lindíssimas, de seresta. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Vamos, vocês serão os meus convidados. Logo mais, no Centro de Artesanato, logo ali, na rua mais antiga de Januária, esperando vocês a partir das 20 horas. Hoje que a noite está calma e que minha alma esperava por ti, apareceste afinal. Torturando este ser que te adora, volta, fica comigo só mais uma noite. Quero viver junto a ti. Volta, meu amor, fica comigo, não me despreza. A noite é nossa e o meu amor pertence a ti. O Centro de Artesanato fica na rua Visconde de Ouro Preto, 92. E lembrando que haverá serviço de bar. A entrada é franca.